Salve, salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, deixa o like e compartilha o vídeo aí caso você curta o conteúdo. Hoje, quarta-feira, mais um evento da 272. Viemos aqui apreciar os carros, em específico hoje é carro turbo, mas além dos carros turbo ainda cola uns carros baixos para apreciar o evento, fechou? Então vou estar gravando tudo para vocês aí. Os turbão daqui a pouco vai fazer uns burnout lá fora. Se você curtiu o conteúdo, deixa o like e acompanha o vídeo com nós. Tamo junto. Aí rapaziada, como falei pra vocês, cola uns carros baixos também, ó. Não é só os turbão, mesmo sendo noite de turbão, cola uns carros diferentes aí. Aí, ó, BM 024, diferenciada, Passat, Saveiro de lei. Aí, ó, os carros diferentes. E pra lá, ó, mais ali pra frente tá os turbão que eu vou mostrar pra vocês. E ó, como sempre, como falei pra vocês aí, cola vários tipos de carro, mesmo sendo um estilo específico hoje. Mas o intuito do evento aqui é trazer mais os turbão, reunir mais os turbão. Aí rapaziada, nessa linha aqui, ó, todos os carros é turbão. Daqui pra lá é tudo turbão. Começando aqui por esse Voyage, carburado. Projeto muito bem montado. Aí, interior do carro, mais originalzinho. Só os reloginhos aqui, ó. Mas é mais originalzinho. Alturinha basiquinha pra dar um acelero. E um projetinho bem montado, hein. Outro projetão aqui, difícil de ver. Parcinha da maldade. Pneu R88888, C20Z, difícil de ver esse motor. É um motor bem caro para preparação, mas também quando para tirar potência é um ótimo motor. Aí ó, bem montado o carro também. O interior dele é mais na maldade. Ó, os banquinhos concha. A Fulltech, não, acho que é uma Ing Pro ali. O câmbiozinho, a manopla. É bem diferente, bem... Esse aqui é mais racing mesmo. Olha essa joia aqui, rapaziada. Que isso, carro é esse. Olha dentro. FTzinho, FT500 ali, ó. Esse aqui tá monstro. A parte do motor. Turbina individual. Olha o tamanho da turbina. Esse aqui tá na maldade, hein, rapaziada. Olha o tamanho da turbina. 6 caneco. Esse aqui, todo pretão. Tá top demais. Golzinho também. A turbina tá... Esse aqui a turbina tá mais escondida, tá lá embaixo, ó. É... Com intercooler. Com certeza intercooler, pressurização indo pra lá. Aqui tá rodando diário 17. A interninha aqui, bonito banco. Esse banquinho imitando do GTI. Tá bonito esse G4, hein? E bem montado também. O ruim é que não dá pra saber as especificações dos carros, né? Se é forjado, se é câmbio forjado, tamanho de turbina, essas coisas tudo, porque a gente não conhece o dono, né? Mas só de ver assim, ver que é um carro bem montado. Aí o Golfzão também. Essas rodas, rapaziada, um dos vídeos anteriores aí que eu postei do carro do meu tio, se pá, ele vai pegar umas rodas igual a essa. Aí o 2.0. Esse aqui tá bonito também, hein? Intercooler. Quer comprar? Tá vendendo? Aí, 2.0. Bonito projeto também, hein? Tudo com nipple, ó. Esse nipple é caro pra caramba, velho. Pra montar tudo com líquido, o bagulho é caro. Aí, interna. Volantinho da Fulltech. Wideband ali. Bonito carro também, hein? Aí, rapaziada, o que a gente achou aqui? Esse Santana aqui. Montou lá onde eu vou montar o meu, ó. Jimenez Motorsports. Montou lá onde eu vou montar o meu. Aí o trampo.
Tô zero, hein? Turbina. O carro eu acho que tá em fase de estética também. Acho que ele tá mudando umas coisas na estética. Mas aí, montou faz pouco tempo. Eu acho que, se eu não me engano, esse carro ia sair pra montar o meu. O meu tio já tava lá. Depenou tudo, ó. Sem banco, sem nada, na maldade. Se eu não me engano, esse aqui eu até sei. Ele montou com 1.50, forjadão, câmbio forjado. Esse aqui tá na maldade também. Agora, esse projeto aqui, rapaziada, olha que coisa linda, cara. Que é isso? Olha a interna. Olha isso, que coisa linda, mano. Esse bancão concha. Engate rápido, volantinho da Fulltech, FT500. Olha o motor. Olha isso, que projeto. Trocou todos os parafusos aqui, ó, tudo combinando com a cor do carro. Cê é louco, que projeto insano, hein? Esse aqui pintou o cofre de preto pra dar uma diferenciada. Tudo preto com os detalhes da cor do carro. É louco esse projeto aqui. As rodinhas é igual a minha. Esse fica de turbão. Tem que ser esse daí. Pneu R88 também. É louco esse rally aqui, tá? De cair o queixo, hein? Aí o jetinho que o Logan tá rifando agora. Já terminou aqui a da Paraty. O sorteio vai sair hoje. E agora ele começou desse jet aqui, ó. Coisa linda, mano. TSzão, tetão. Interior zero. Rodinha da Audi. Você é louco. Carro aqui. Tem nem o que falar. Aí o quadradinho também. Turbinona aqui. Tá meio escuro aqui. Esse aqui tá na maldade de verdade. Tem o banco de ferro. Roll cage, essa rodinha traseira mais fininha do que as dianteiras, R88, esse aqui é da maldade, hein? Cê é louco, rapaziada, olha esse Voyagezinho, que coisa linda. Esse era um acordo quadrado também que eu gostaria de ter um dia. GLzinho, banquinho recaro, Laguna Azul, olha que coisa linda. Possivelmente é turbão também, alto meter aqui. E tá na receita de lei, né? Orbitalzinha, 17 ou 18. Acho que deve ser 17. Cê é louco, ó. E o carro tá liso, hein? Liso de lata. Ó. Top demais. Esses bancos aqui também. Eu quase peguei uns bancos desses, só que no meu carro não vai combinar. Porque a interna dele é meio cinza. Não tem nada azul. Aí eu teria que trocar toda a forração de porta. Mas é um banco também muito bonito. Mas o que eu vou pôr é aquele xadrez do GTS. Mas parabéns ao dono aqui, porque o carro tá bonito. Rapaziada, onde que vai ser o burnout? Os caras já colocou todas as grades aqui, ó. E já vai vir os turbão fritar até umas horas. É só a primeira da noite, hein? Olha os riscos. Será que lixou? Olha o outro, capô levantado. Olha.